Renan, você tem que me obedecer. Não! Eu não tenho que te obedecer! Sim, você tem! Renan, preste atenção. Eu sou seu pai. Não! Não pode ser! Não! Então, menino, trate já de lavar a louça. Você pensa que isso é Seven Games? Isto não é Seven Games. Oh, isso sim é Seven Games! É fantástico!